Bex, você tá vendo isso? Sim, tá estranho. Um tipo de anomalia. O resto da sua simulação travou. Tô vendo um pacote de dados solto por perto. Vou ver se consigo alcançar. Tá, mas vai com calma. Não sabemos o que é essa coisa.
amor, acorde. Soldados à nossa porta, eles querem você, nós. Que me levem. Não tenho medo nenhum. Vou mostrar minha fúria no tribunal. Vão matar você antes de deixá-lo falar. Vou recorrer ao conselho. Eles devem saber o que o Furioso fez. Eles estão aqui. Agora não é a hora.
Bex, tô me aproximando do pacote de dados. Tô vendo. Tá criptografado. Mas posso resolver. Peguei os dados. Aí vão eles.